Boa tarde, Maringá. Hoje nós estamos aqui para falar do dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Uma data que foi conquistada por muitas lutas e que ainda hoje se luta, mas que tem tantas conquistas também pelo esse dia tão importante que é o 8 de março. Hoje eu tenho uma convidada que é a coordenadora da ONG Maria do Ingá, Maria Madalena Dias, que vai nos falar a respeito de uma cerimônia que a ONG está organizando para a própria manhã, dia 8 de março, e vamos falar também desse dia, o Dia da Mulher. A Madalena já está presente e nós vamos começar. Boa tarde, Maria Madalena. Seja bem-vinda. Boa tarde, Regiane. Tudo bem? Tudo bem. Então, amanhã um grande dia, né? 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Em 2021, que 8 de março nós vamos encontrar? Um 8 de março ainda para continuar na luta ou um 8 de março de grandes conquistas? Olha, para mim, é o 8 de março para continuar na luta, né? Nós temos muita luta pela frente ainda, né? Poucas conquistas considerando o retrocesso que nós estamos tendo ultimamente, né? Tivemos muitas conquistas, né, desde o primeiro voto das mulheres, mas muitas conquistas estão sendo perdidas, né? Nós temos que estar sempre numa luta para manter, né, e conquistar cada vez mais. Certo. E a ONG Maria do Ingá já trabalha em Maringá desde 2001 e oficializou as suas atividades em 2005. Conta pra gente, pro nosso leitor, um pouquinho do trabalho dessa ONG na cidade. Então, nós temos trabalhado sempre com o objetivo de formar e informar, né, as mulheres, principalmente, na área de direitos da mulher. Tá? E nós atuamos também pelo fim da violência contra as mulheres. Então, o que a gente leva nas palestras, cursos, oficinas que nós realizamos? Nós levamos temas relacionados, né, aos direitos das mulheres, certo? Então, sobre a Lei Maria da Penha, empoderamento feminino, a mulher e política, certo? E essas palestras nós realizamos em instituições e organizações públicas e privadas, certo? Então, sempre existe um convite, né, por parte dessas organizações, as entidades. Nós já fizemos palestras, oficinas em diversos lugares, tá? Desde escolas de ensino médio, né, fundamental, médio principalmente, né, até universidades. Tivemos convite também de prefeituras da região, no mês de março, principalmente, para proferir palestras. E vocês trabalham ativamente também com mulheres que sofrem algum tipo de violência? Vocês estão diretamente vinculadas a esse tipo de trabalho ou só realizam palestras para orientar a população? É mais orientação mesmo, certo? Muitas mulheres, às vezes, acabam nos procurando, certo? Mas aí nós orientamos para procurar a Delegacia da Mulher, se for o caso, né? O CRAM, a Casa Abrigo, que tem aqui em Maringá, que são setores públicos que apoiam, né, e acolhem essas mulheres. Certo. E amanhã acontece a posse da diretoria da ONG Maringá para a gestão 2023 e 2021 a 2023. A posse será online, né? Vocês escolheram isso porque o momento é de pandemia e não se pode aglomerar. Fala um pouquinho dessa cerimônia, tem bastante convidadas mulheres também, né? Sim, então, a nossa posse, nós estamos fazendo, na verdade, desde o começo da pandemia, nós estamos fazendo tudo online, né? As reuniões, palestras, eventos, lives, tudo online. E amanhã, então, faremos, aproveitando o mês de março, o Dia Internacional da Mulher,
faremos essa posse da nova diretoria, até já foi divulgado no nosso no Facebook, na, no, nós temos blog, Facebook e Instagram, as mulheres que participam, né, vão fazer parte dessa nova diretoria, e amanhã nós convidamos a secretária de Políticas Públicas da Mulher, a senhora Terezinha Pereira, a vereadora Ana Lúcia Rodrigues, né, e também a presidenta do Conselho Municipal de Mulheres, a professora Eva Santos, para participar dessa posse. Certo? Certo. E vocês vão criar alguma discussão? Vão, tem algum tema que será tratado durante essa cerimônia? Sim, vai ser como a gente trata sempre, né? Mas nesse caso, nós vamos falar sobre as questões de políticas públicas para as mulheres, mais especificamente, e a atuação da mulher na política, né? Tendo, né, no caso, as convidadas, a senhora Terezinha Pereira, que é da Secretaria Municipal da Mulher, que vai falar do atendimento às mulheres vítimas de violência os programas e projetos que eles têm, né, lá na Secretaria da Mulher, e a Ana Lúcia Rodrigues, né? E a experiência dela está tendo agora como vereadora, né, e a importância da mulher na política. E temos também, então, a professora Eva Santos, que além de presidente do Conselho Municipal da Mulher, ela é também a presidente do Instituto Enedina Alves Marques, certo? E ela também participa da ONG, né? Então, ela vai também tratar de questões do conselho, falar sobre o conselho, a importância do Conselho Municipal de Mulheres, né, para trabalhar junto, né, aos outros setores públicos que tratam dessas políticas, né, públicas para as mulheres. Então, vamos lembrar que a cerimônia será online a partir das 8 horas. E vamos lembrar quais são as redes sociais, Facebook, Instagram, onde vocês estarão transmitindo essa cerimônia. É no Facebook somente, tá? Então, nós estamos divulgando também pelo Facebook, pelo Instagram, mas a transmissão vai ser somente pelo Facebook. E o Facebook particular de uma pessoa é o Facebook da qual é, para as pessoas encontrarem? O Facebook da ONG Maria do Engar Direitos da Mulher. Certo. Então, às 8 horas, essa grande cerimônia para discutir e falar do papel da mulher na sociedade, principalmente aqui na cidade de Maringá. Sim. O enfoque vai ser a mulher aqui na cidade de Maringá, né? A importância de todos os setores envolvidos que tratam, né, das questões das mulheres, das políticas públicas para as mulheres. Então, eu convido a todas, né, e todos também para participar às 20 horas pelo Facebook da ONG Maria do Engar Direitos da Mulher. Né, nós teremos uma apresentação, a nossa apresentação como nova diretoria e as falas das convidadas. Né? Ok, muito obrigada e vamos aguardar aí com sucesso a cerimônia de posse de vocês. Bom trabalho e até uma próxima. Tá, obrigada. Até mais. Até mais. Então, nós conversamos aí com a professora Maria Madalena Dias, professora aposentada da UEM, que nos falou um pouquinho dessa iniciativa da ONG Maria do Engar. Amanhã, dia 8 de março, nas redes sociais, você pode acompanhar a cerimônia e ouvir as palestrantes.